E hoje o TikTok é a, a demônio do mundo real, né? Você tem o TikTok? Não, não uso, mas eu odeio do fundo do meu coração. Eu e meu monte ficar fazendo aquelas, aquelas pegadinhas ridículas, imitando extremamente falso, de tanta raiva que eu tenho. Eu, eu não consigo entender como que alguém vê um TikTok, dá um like e não fala, mano, vai pro inferno, isso é ridículo. TikTok, pegadinha é fake, é né? Fake, mas é num nível que não cabe, a câmera tá aqui, ó. Aqui, um planejamento de três dias, que basta que cai no copo, que pega na menina, que pega na calcinha, que puxa no seu tiangue. Ah, mano, é o fim do mundo, mano, que acabe logo. Mas você não acha que, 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 te que, que é o TikTok Você não é velho? Não, não, é, é, é ridículo sabe. isso aí, mano. Não conheço ninguém que ache isso legal. Todo mundo fala, mano, que ridículo que esse é negócio do TikTok. Eu também nunca conheci, porque a galera que eu ando também olha essas paradas meio que tem vergonha ali, mas é, vergonha? tem muita gente que gosta, cara. Mas, mas a pessoa, tá eu acho que é a pessoa muito inocente, velho é muito inocente pra acreditar no negócio dele. É muito ridículo. É o cúmulo do cúmulo do ridículo. E agora a galera fica me mandando só pra passar raiva. Olha Mas isso. eu acho que você manja, a gente manja, porque a gente produz vídeo, a gente sabe. Na hora que eu vejo uma pegadinha, eu sei na hora que é fake ou não. Na hora. Na hora. Eu olho e já falo, vixe. A câmera, cara, tem coisa que a câmera tá aqui. A primeira coisa que o ser humano faz é olhar pra uma câmera de Aí o cara que tá filmando é invisível? <laughs> é um espírito que tá com uma câmera na mão? É umas coisas que eu falo, mano, não pode ser, velho. É de chorar. Mas você tem que se adaptar a essa nova era, não, cara. Não, ridículo assim, não, não vou. Não você vai ser um idoso. Ou de fome, mas não vou, vou ser ridículo. Ah, você acha que você de peruca aqui não tá sendo ridículo? Mas é assumido. <laughs> você <me> pegou. <laughs> o cara de peruca e óculos o, o vermelhos falando, ah, eu não sou ridículo, é. não faço esse papelão. Então eu acho que eu tô empatado com o TikTok, né? Então. <laughs> Empatado, é será? <laughs> Tudo isso? Ah, não, TikTok não dá, velho.